E aí, tropa, olha o Lincoln laçando aí. Bora, Lincoln, vamos pro ré, hein? Cuidado com a raia, Lincoln, lasca o vermelhinho aí. E aí, família, você que é novo, tá chegando agora aí, já aproveita, mano. Se inscreve no canal, aperta o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, beleza? E tá tendo muito ré aí no canal. E o vermelho vai chocar? Vai, Lincoln, representa. Vai, Lincoln, vai. Tá na... Eco! Eco! É, o vermelho cortou o Lincoln. Normal, normal, normal. E aí, Fernandinho, ganhou esse pipa aí? É meu agora, né? É lógico. Tomou réu, é seu, né? Ele tomou réu com o meu pipa, eu vou ter que pegar esse daqui pra mim. É, agora isso aí é seu, né, não? É. Ele falou. E aí, família, muito réu aqui. Mano, já aproveita, você que é novo, tá chegando aqui no canal, já aproveita, se inscreve no canal, aperta o sininho de notificações pro YouTube mandar mais vídeos novos pra vocês. E é você que não sabe se inscrever, aqui embaixo aqui tá escrito inscreva, aperte o sininho, beleza? Vai aparecer três etapas, você aperte pra todos, pra quando eu postar vídeo, o YouTube mandar já direto pra vocês, beleza? E tá tendo muita resenha aqui, muitos relos, e eu vou gravar outro relo pra vocês. Ó, o vermelhinho acabou de cortar o Lincoln. E esse vermelhinho é da hora, hein, mano? Que pipa que é aquele ali, ô Fernando? Carioca, né? Do Carioquinha. Aí, rapaziada, o vento logo chegou. E vamos... Pegou, ó, pegou aí. Aí, tropa, o menor logo pegou ali e devolveu. Grau, grau aqui não tem não, mas tem grau. Aí, ó. Aí, devolveu? Aí, meu mano. Vai lá, vai lá. Já põe, já põe, já pediu obrigado pra ele. Obrigado. Tomou um relo, mano. Vai, tem que dar uma arrumada aqui, Link. Olha o réu ali, tropa. Fernandinho, arruma aí pra ele aí. Vamos ver se o cara, então. Vamos ver se o seu brabo mesmo pra minha falar. Aí, tropa, só ela aqui, hein, família. Aí o bichão lá com o carraio aqui, ó. Cortou ainda não, tropa. Tá na linha, hein. Ih, mano, de cima vai tomar réu. Quer ver que o peixão vai tomar réu ainda? Eco! No chão cortou ainda, cortou, tropa. Não, cortou não! No chão ainda cortou, tropa. Cortou, cortou no chão ali. Cortou no chão que eu vi. Tropa, o Nicolau vai subir. Tá vento forte! Agora o vento veio forte, tropa. Não tinha vento não, mas o vento chegou como? Vai, Nico! Subindo, tropa. Vai, o E aí, rapaziada, será se o Lincoln vai cortar um ou ele vai tomar outro relo, tropa? Aí, ó. Ó, o Lincoln aí acabou de colocar. Azulzão ali, tropa. Top, hein, mano. E aí, Lincoln, vai ter relo, vai ter relo, vai ter relo? Ai, ó, eu consegui, só que a do vento eu consegui. É, rapaziada, tem pipa, mas... Já que o negócio aqui tá osso. Vai pro réu, Lincoln. Só o Lincoln tá indo pro réu. O resto tá tudo chocando. Vai, Lincoln, pra cá. Vai pro réu, Lincoln. Vai pro réu. Ó, o Lincoln vai pro réu, hein. Ó a raia, Lincoln. Vai na raia. Eco! Eco! Ó o Lincoln, representou, hein, Lincoln. Ó o Lincoln, mano. Cortou logo a raia, tropa. Eco! Eco! E aí, tropa, o Lincoln acabou de cortar a raia do choque, mano. E agora vai ter relo de novo aqui, hein, tropa. Ó o Lincoln aí, ó. Bora, Lincoln, que presente, hein, mano. Quero ver relo, hein. Ó o Samuel agora vai laçar ali. Samuel, representa, hein? Ixi, tá cheio de fio aqui, tropa. Ixi! Chocou, chocou, a raia chocou. E aí, Fernandinho, o que você achou desse réu? Da hora! Nem tá representando, não tá? Tá! Aê, cantou! Isso aí, mano. Descontou, hein? Eco! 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 Aí, logo parou aqui o peixão. Eco! Eco! Já foi outro relo, ó. Escapou, rapaziada. Ele vai parar de novo. Eita!
Ó, vai logo aparar. Ah, parou de novo, já para o outro. Já vou parar o outro. Já parou, cara. Já parou. Ixi, ó, tô jogando em você, cuidado. Aí, tropa. Vou parar o seu. Caramba, representou, hein? Aparou e escapou, tropa. Aí, ah, ó. Desceu, mano. Putz, mas tá bom, parou um. Caramba, tropa, tá tendo bastante rela aqui, hein? Vai escapar, ó. A peixona aqui tá chocando, agitou, ia mandar a busca. Mas vai baixar não, meu. Vai pro réu, vira assim mesmo, já deixa. Vem pra laça, vem pra laça! Eu ver réu, hein, tropa, réu, réu, quero ver réu. Vai chocar, o de cima vai chocar mesmo? Ih, vai chocar, hein. Aí, tropa, ó o réu, ó o réu. Vem que eu vou laçar assim, tio. É, tropa, já tá escurecendo, é isso, tamo junto. E eu acho que não vai ter mais relo hoje. O peixão ali tá chocando, ó. Ó o relo, ó o relo, vamos ver se vai ter mais um relo. O peixão ali tá chocando. Tá chocando, tá chocando. Tá laçando com o peixão na linha ainda. Que... Aí, tropa. Vem. Ih, vai chocar mesmo, a raiz de vez vir por baixo, vir suspendendo, né? Ali tinha eu, já tinha bagaçado. Já tinha vindo arrastando aqui, ó. É, tropa, vai ter mais relo não, hein? Ó o choque ali, ó. Correu atrás e pegou a raia. Ih, mas te cortei duas vezes também, fala pra ele. Ó o choque, rapaziada. Correu atrás e conseguiu recuperar a raia. É, infelizmente, a outra peixona ali chocou mesmo. Não quer laçar. E é isso aí. E é isso aí, tropa. Tamo junto. Se inscreve no canal. Aperta o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Beleza? É isso. Tamo junto. E valeu. Fui.